Muito bem, agora faltam nove minutos para as três horas da tarde. Estamos de volta aqui com Conexão Futura pelo canal Futura e também pela internet no nosso site futura.org.br. E agora vamos falar sobre o Exame Nacional do Ensino Médio e sobre como se preparar para a prova de ciências humanas. Com a prova de Ciências Humanas e suas Tecnologias, aborda questões ligadas às disciplinas de história, geografia, filosofia e sociologia. Temas como política, diversidade cultural e organizações sociais formam a base das questões formuladas na avaliação. Mas aí como se preparar para ter um bom resultado numa prova com tantos assuntos? Bom, é o que você vai ver agora aqui no Conexão, que hoje recebe no estúdio o Renato Pelizari. Ele é professor de história e atualidades do site Descomplica. Renato, bem-vindo à Conexão. Tudo bem com você? Obrigado. Tudo bem, Cristiano. Bom, a gente está acompanhando aqui ao longo desse ano com uma série de programas de conteúdos voltados sobre o Enem aqui na tela do Futuro. Mas para quem não está acompanhando Tão de perto. Por que a prova é dividida nessas questões? Né? Tem humana, sem exata, sem redação? Explica para a gente. É, na verdade, houve uma nova proposta né, do próprio ensino. A, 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 prova do, a nova prova do Enem ela faz uma proposta de um, de um novo ensino. É, então, a gente não está mais preocupado hoje com uma prova é dividida em habilidades, a gente está testando habilidades. Então a gente não se preocupa mais, por exemplo, na prova de humanos se aquela determinada habilidade de identificar um, um acontecimento econômico ou político, se esse aluno conseguiu chegar nessa habilidade, pelo viés da história, ou da geografia, ou da filosofia ou da sociologia. Ele tem que ter desenvolvido aquela determinada habilidade. Então a prova ela é dividida nessas áreas do conhecimento. Então, eu tenho as áreas de linguagens, e aí eu tenho que identificar as linguagens, as diferentes linguagens. Né? Eu tenho, tenho áreas de matemática, então eu tenho as matemáticas e suas tecnologias. Eu tenho as ciências da natureza, que vai englobar física, química, biologia, e as ciências humanas. Na verdade, a nossa vida é distribuída dessa forma, e isso vai gerando muito mais aquela ideia de interdisciplinaridade que a gente tenta construir sempre. Né? Bom, e de que forma isso muda, então, a forma como as pessoas têm que se preparar para essa prova, né? A gente sabe que então não basta mais só saber de core salteado aqueles livros todos de história e geografia. E isso precisa um pouco a mais para estar bem preparado para essa prova de humanas? Sem dúvida, sem dúvida. Eu costumo dizer o seguinte: para se preparar para a prova, a gente está se preparando desde que nasceu. Porque a, a matriz de referência do, do, do MEC é muito interessante, ela mostra para gente que os eixos cognitivos, aqueles cinco eixos cognitivos de dominar linguagens, né, compreender fenômenos, enfrentar situações problema, é, e, e desenvolvendo então uma argumentação e pro, elaborar uma solução. está muito ligada à ideia do, do, do candidato cidadão. Então é como ele veio se desenvolvendo em cima desses cinco eixos cognitivos dentre as diversas áreas do conhecimento. Então, é, é, quando eu digo assim, quando a gente pega, como se eu pegasse meu filho e colocasse em frente ao escorrega, ele olhasse para mim assim, o que, que eu faço? Eu falasse para ele, se vira. Então ele vai descobrir ali uma forma né, de subir no escorrega e descer. Então, que habilidades ele vai usar para fazer aquilo ali? Ele vai descobrir. Ele vai. Então, então quando eu faço isso com meu filho, eu não só preparo ele para a vida, mas preparo ele para a prova do Enem também. nem na parte de humanas, principalmente, então ele tem que estar tá lendo jornais, tem que estar tá lendo revista, porque as questões elas são muito mais contextualizadas. Como se apresenta uma questão como essa, por exemplo, é, numa prova de humanas? A gente dá um exemplo para quem está em casa? Olha, a gente a gente pode na prova de humanas colocar, por exemplo, uma charge. Né, falando sobre a Copa do Mundo. Vamos lá, vamos supor. E aí eu preciso que o aluno identifique, a charge vai estar sempre, o, o apoio à questão vai ser sempre utilizada pela prova, pelo exame. Essa coisa antiga de colocar uma coisa meramente ilustrativa, isso não acontece mais. Até porque, dentre as habilidades que eu cobro na prova de humanas, eu, o candidato ele tem que saber entender visões diferentes do mesmo fenômeno. Acabou aquela coisa de uma resposta apenas. Isso no mundo não acontece, no seu dia a dia isso não acontece, então no exame também não. Então eu posso ter inclusive uma opção historicamente correta que não atenda a situação-problema que a questão colocou. Então ele tem que interpretar a charge e normalmente vai ser segundo o autor da charge: identifique qual o questionamento, qual é que ele está fazendo. E aí você vai achar ali, às vezes, dentre as cinco opções, duas corretas, histórico ou geograficamente falando, porém uma apenas vai atender aquilo ali. Então é assim que a prova acontece. Essa é a prova de humanas. Isso é bacana também que acaba preparando, como você bem disse, né, esses alunos para pensarem não só numa resposta, mas para tentar ver aí qualquer fato com uma complexidade de olhares um pouco maior e formular uma resposta e uma preparação um pouco melhor para poder analisar qualquer fato da vida, né? Agora, a questão que se apontou, né? Estamos em ano que acabou a Copa do Mundo agora no fim de semana, teremos aí em breve as eleições. Esses são temas que devem estar presentes na prova de humanas do ENEM desse ano? Sem dúvida. A partir do momento que a prova se propõe a ser uma prova bastante contextualizada, fica fica feio, não é de bom tom a gente abrir mão de um de um grande evento, lembrando que a Copa do Mundo é o maior evento no planeta, né? pensando em audiência né? é o maior evento do planeta. Como não abordar um assunto inclusive que nos leva, nos conecta a diversas áreas? Vamos pensar na prova de humanas. A gente pode falar aí, por exemplo, de geografia. O que aparece muito na prova de geografia, na parte de geografia? Isso não é dividido exatamente, mas é a questão de desenvolvimento, transporte, energia, relações sociais. Mas tudo isso, toda e qualquer habilidade, praticamente eu posso ligar a Copa do Mundo. Eu posso ligar as eleições. Então como não Ou pensar na história dos tempo? países também? Países que estão presentes na última Copa que não estavam, nem existiam 30 anos atrás e por aí Exatamente. vai. Exatamente. A própria FIFA pensar, por que a FIFA tem mais seleções do que a ONU, do por que a exemplo? Porque a ONU tem, tem de países membros. membros. Né? Isso é muito interessante. Né? Então, isso o aluno tem que. Por que isso? E o aluno ele não necessariamente precisa ler isso num livro didático, ele vai ter que parar e pensar e, de acordo com aquela situação, o problema, é imaginar uma solução. Então o um aluno que supostamente não está acompanhando aí os fatos, as notícias que acontecem, não está tão por dentro das atualidades, teria menos chance do que esse outro que está aí acompanhando capa de jornal todo dia, lendo revistas, vendo notícias nos sites? Sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que a prova do, do Enem, ela tem, eu sou um entusiasta da prova do Enem, tá? É... A gente pode pensar como ela foi implementada, mas a prova é muito interessante. E ela tem essa questão da, da maturidade do candidato. Né? Alguns alunos, alguns candidatos mais velhos falam assim para mim, poxa, mas eu não estudo há um tempão. Né? Eu falo para eles, mas isso não necessariamente é um problema. Porque né, o conhecimento, a, a, a matéria, como a gente fala normalmente, a matéria você pode ler, você vai descobrir. Mas o que vai te fazer, de fato, estar preparado para resolver uma questão é o seu senso crítico, é a sua interpretação dos fatos, é a sua capacidade de relacionar. E a gente vai ficando mais velho, né, Cristiano? A gente vai ficando mais, mais apto a esse tipo de coisa. né Então, a gente, é mais, a gente é mais crítico, a gente sabe olhar uma questão e, ah, eu acho que é isso aqui que ele quer. E isso é muito bom, isso é muito importante. Mas é claro que o aluno mais novo, né, mais jovem... Também pode desenvolver essas habilidades. Sem né? dúvida é nenhuma. Agora mostrar para você de casa o nosso site Enem no Futura hashtag já tá aí na sua tela ao longo do nosso bate-papo mas acesse aí futura.org.br barra Enem no Futura para acompanhar aí todo o material que a gente tem produzido ao longo desse ano. Aqui você tem a websérie sabendo da vida do Douglas. Da Luana e do Yuri, aqui você pode saber um pouco mais sobre esses três estudantes. Toda sexta-feira tem um episódio inédito aqui na página Enem no Futura, para você acompanhar os percalços dessa garotada aí ao longo do ano de preparação para o Enem. Aqui embaixo tem material complementar, tem reportagens, outras entrevistas aqui do Conexão Futura. E ainda aqui embaixo, links indicados, além do site oficial do Enem, tem o site do Descomplica, representado aqui no estúdio hoje pelo Renato Pelizari. Você pode clicar e vai abrir aqui. O Descomplica para você saber mais sobre como estudar online de forma fácil e divertida, o descomplica.com.br. Renato, felizmente o nosso tempo acabou, mas muito obrigado pelas obrigado, dicas e pela presença aqui hoje. Foi um prazer. Muito bom, na próxima entrada aqui do Conexão, a gente fala sobre um balanço que vamos fazer sobre o legado da Copa do Mundo para o nosso país. O evento foi realmente bom para o Brasil? Vamos discutir a questão e abordar diversos aspectos, como turismo, economia, a relação entre os brasileiros e os estrangeiros que vieram até aqui durante o Mundial de Futebol. E claro que você em casa não pode perder esse bate-papo, a gente quer saber qual nota você dá para a Copa no Brasil. Mande recados pelo Facebook, Twitter ou telefone, contatos todos aí na sua tela. E voltamos daqui a pouco, logo depois do programa Nota 10. Estou aqui à sua espera, até já!